Minha Casa Minha Vida é uma oportunidade para quem paga aluguel. Imagina para quem não tem onde morar. Esse é o caso do Sebastião, que já foi morador de rua e agora tem uma casa para viver. Veja na reportagem. Durante 20 anos, as ruas do Rio de Janeiro foram a casa de Sebastião. Eu fui pra rua porque teve uns problemas assim, com a minha família. Mesmo sem lugar fixo para morar, sem documentos e ainda sofrendo com uma deficiência na perna, Sebastião nunca deixou de trabalhar. E eu fui conhecendo vários pessoal que trabalham na Central do Brasil, assim, de camelô de jornal, e andando de bala, docida. Em 2010, Patrícia, que trabalha em um centro municipal de atendimento a moradores de rua, conheceu Sebastião. Ele dormia embaixo das marquises, nessa praça da zona norte da cidade. A partir do momento que a gente começou a fazer um investimento, né, na atenção, no cuidado do Sebastião, ele começou a se aproximar de nós. Foi um trabalho processual, que no começo ele não acreditava muito. A assistente social ajudou o morador de rua a tirar os documentos para poder ter acesso aos programas sociais do governo federal. Para ele foi assim um marco, porque ele achava que ninguém, que ele não era registrado, que ele não sabia de nada sobre ele. Aí a gente começou a tirar a certidão de nascimento. Assim que foi liberado a inclusão de pessoas em situação de rua no cadastro, nós fizemos a inclusão dele no cadastro. Em maio de 2015, Sebastião foi sorteado para receber um apartamento no residencial Míconos, no bairro de Santa Cruz. Oi, Sebastião! Oi. Tudo bem? Tudo bem. Olha só essa casa! Que lindo! Aqui vai ser a sala? Vai ser a sala. Aos 39 anos, ele tornou-se o primeiro ex-morador de rua a conquistar a casa própria pelo programa Minha Casa Minha Vida. O residencial fica a 2,5 km de uma unidade de atendimento de saúde e o condomínio conta com parquinho para crianças, quadra de esportes. Sebastião vai pagar R$ 25,00 por mês. Hoje, ele trabalha como porteiro, tem carteira assinada e recebe um salário mínimo por mês. Agora só bola pra frente, agora só pensamento, tranquilamente, ir pro trabalho tranquilo e ajudar várias pessoas que precisam, que me ajudaram, que me trataram bem, ter uma força, acreditar na palavra do Senhor e não desanimar e ter um pensamento bom.